todos, obrigado pela presença. É muito importante esse momento para nós da família Sinoscar. E agora vamos apresentar o pessoal, a Captiva Esporte, o importado que vai reinventar a categoria e mudar de sua maneira de enxergar a cidade. Um carro global, o mesmo veículo que já é vendido em várias partes do mundo, como os Estados Unidos, Canadá, Rússia e Europa. Esse veículo vem com excelente desempenho, onde ele está equipado com motor 3.6 V6 com cabeçotes e blocos em alumínio, proporcionando uma melhor performance e desempenho, 261 cavalos. Esse carro veio para realmente ficar no mercado, com uma transmissão de 6 velocidades, com menor consumo e emissão de poluentes, com sistema de controle de tração, alguns itens de conforto, tipo controle de som do volante, porta-malas com capacidade para 821 litros, ar-condicionado com controle eletrônico, bancos em couros, banco dianteiro com aquecimento, rádio com leitor MP3 e 6 CDs, alguns itens de segurança com conteúdos diferenciados que superam a expectativa dos clientes, com mais de 130 itens de segurança. Monitor interno de pressão dos pneus, acionamento do motor à distância, programa eletrônico de estabilidades, sistema de freios ABS, um sensor de presença de passageiros, bancos dianteiros, um sistema Exofix de presilha para cadeira infantil, um 6 airbags que proporciona maior segurança, um sensor de chuva e, além do mais, para deixar mais bonito esse carro, com design com rodas cromadas aro 17, com duplo escapamento, entre muitos outros. Realmente, a Captiva é um carro que veio para assustar a nossa concorrência. Enfim, um carro do mundo. A Captiva é um carro global e é do mundo, que proporciona o que há de melhor em segurança, conforto, desempenho e performance. E ainda mais, você, nosso cliente, pode contar com 547 concessionárias em todo o Brasil, entre elas 8 lojas da rede Sinoscar, sendo Novo Hamburgo a matriz eleita pelo Sindicof Fenabrava com o melhor atendimento da região. Muito obrigado a todos e desfrutem desse excelente carro. Muito obrigado. Participar do nosso evento.